eu ver quem tá nessa live. Deixa eu ver. O Juarez, o João Rufino, a Esther, o Bruno, o Niel, a Beth Simone. Ixi, muito pouco gente. Não vou. A Teacher Louie. Não. A hora que tiver pelo menos 20 eu volto. Licença. A hora que tiver 20 eu volto aqui pra fazer a live. Será que já deu 20? Eita, nós! 18! Vou voltar a dormir então, gente. Só hora que dá 20 aqui, eu volto aqui pra fazer live pra vocês, tá bom? Vocês estão muito desanimados. Vou voltar aqui dormir, porque live pra menos de 20 eu não faço, não. Prefiro dormir. Última chance, hein? Eita, nós! Não vai dar. Esse pessoal só quer saber de ver Big Brother, né? Falar de inglês que é bom? Nada. Mas tá bom, gente. Tá bom. Enquanto vocês ficam vendo Big Brother, eu tava aqui dormindo. Sabe o que eu tava fazendo dormindo? Eu tava aprendendo um alemão. Eu tava aprendendo aqui um polonês. Eu tava aprendendo aqui um árabe. Entendeu? É isso que eu tava fazendo, dormindo aqui. Vocês sabiam que dá pra aprender idiomas enquanto você dorme? Será que dá? Bom, é sobre isso que a gente vai falar hoje. Então, bora lá, moçada! Deixa eu tirar aqui meus aparatos de sono. Bora falar sobre inglês enquanto a gente dorme. Será que é possível mesmo? Bom, seguinte, moçada. Seguinte. Primeiro de tudo... Eita, cabelo desarrumado! Eita. Ó, tem gente aí, ó, que até falou que aprendeu chinês dormindo. Será mesmo? Será? Sei não, hein? Antes de mais nada, eu queria mostrar uma coisa pra vocês. Ontem, eu tava dando aquela fuçadinha no YouTube, e aí eu digitei assim, inglês dormindo. Vamos lá, vamos ver o que, que apareceu pra mim quando eu digitei inglês dormindo. Olha, de fato... Apareceram várias possibilidades, vários e vários vídeos de pessoas falando que dá para aprender inglês dormindo. E assim, não só pessoas falando que dá para aprender inglês dormindo, como diversas aulas. Ou, melhor dizendo, diversos sonos. Olha só, pessoal, se você entrar no YouTube e digitar inglês dormindo, ou mesmo learning languages while asleep, você vai ver centenas e centenas de vídeos falando que é possível e, sobretudo, moçada, sobretudo, com aulas práticas. E sabe qual é o pior de tudo? Olha o engajamento. Olha só. O primeiro vídeo tem mais de 1 milhão de visualizações. O vídeo de baixo tem 4,8 mil visualizações. Ai, meu Deus! Ou seja, tem um baita engajamento esse negócio de inglês dormindo. Mas e aí, será que dá para aprender mesmo? Vamos se questionar um pouco. Bom, a primeira coisa que eu queria falar para vocês é o seguinte. Um ser humano que dorme mais ou menos 8 horas... por noite, tá, uma média, né? Eu, por exemplo, durmo 10, então a média, né, das pessoas que dormem 8 horas aí por noite, que vivem mais ou menos 75 anos, vão dormir por volta de 22 mil horas das suas vidas. Pra mim deve ser umas 30, né? Mas enfim. Gente, não seria fantástico se durante o nosso sono, durante o nosso momento de repouso, que a gente é totalmente improdutivo... Durante o nosso sono, a gente não faz nada. Não faz uma atividade física, não cozinha, não lava roupa, não descongela o frango, não aprende nada. Não faz o trabalho da faculdade, não faz TCC. Gente, não seria fantástico se a gente pudesse usar essas 22 mil horas para aprender alguma coisa de produtivo, para fazer alguma coisa de produtivo? Olha, seria assim. E aí vem a pergunta, né? Poxa, será que dá para aprender mesmo inglês dormindo? E a resposta... Tchananana, qual será que é a resposta, hein, pessoal? A resposta é sim. Dá
para aprender inglês dormindo. Mas não é do jeito que você pensou, tá? O jeito que dá para aprender inglês dormindo é: dá para aprender inglês dormindo bem. Quê? Como assim, Felipe? Você tá querendo me dizer que quanto melhor for o meu sono, melhor vai ser o meu inglês? A resposta é sim. E por quê? Né? A minha live de hoje, a minha aula de hoje, ela está embasada justamente nessas três letrinhas que a gente vai chamar de REM, que é um estágio do sono, é o estágio do sono mais profundo, que ele te ajuda a memorizar, ele te ajuda na sua consolidação da sua memória. E se você achou que dá para aprender inglês dormindo, escutando conteúdos, ou seja, ouvindo inglês ali enquanto você dorme, infelizmente, pessoal, não tem nenhum trabalho, não tem nenhuma pesquisa séria que embase isso. E aí eu vou entrar num ponto muito delicado, que é, se vocês entrarem no YouTube, vocês vão ver muitas pessoas falando que sim, dá para aprender. Inclusive, tem as aulas lá com várias frases para você ficar escutando. Mas olha, não dá para acreditar em quem tem conflito de interesse, ou seja, quem quer te vender alguma coisa, né? Olha só a discrepante Gabi, o Andrei, tudo bem? Via Zilma aí, good evening, Cida Bittencourt. Só uma pausa aqui, gente, para cumprimentar vocês maravilhosos. Mas enfim, não existe nenhum trabalho sério, nenhuma pesquisa científica séria que ateste que dá para aprender inglês dormindo. Até porque, pessoal, os empresários gostam de ganhar dinheiro, né? Todo empresário gosta de ganhar dinheiro. Então, se isso fosse cientificamente comprovado e se realmente desse certo, você concorda que em vez de Wizard, CNA, WhatsApp, Fisk, Skill, Centro Britânico, Cultura Inglesa, o que, que ia ter? Ué, ia ter as escolas aí nas cidades de inglês dormindo. Você vai lá para a escola, vai ter uma cama, não vai ser uma sala de aula, vai ser umas beliches assim. Aí eles botam lá a aula para você ouvir e você dorme lá na escola. Ia ser um baita do negócio. Você vai usar o seu tempo de sono para aprender um idioma. Mas não é fantástico isso? Não é um puta do negócio? É, moçada, é. Mas infelizmente, pessoal, isso não funciona. Eu fiz várias pesquisas a respeito disso e, assim, tudo que eu achei foi pessoas muito amadoras que claramente queriam te vender alguma coisa ou queriam ali um engajamento fácil. Então, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que ter na nossa cabeça a respeito de inglês dormindo é, infelizmente, não dá. Quando você começa a dormir, quando você começa a desligar, você deixa a sua atenção e o seu foco totalmente de lado. O seu corpo, o seu cérebro vai fazer outras coisas e não adquirir conhecimento. Aliás, uma das coisas que a gente faz acordado é adquirir conhecimento. Quando a gente está acordado, a gente aprende, a gente escuta, a gente vê, a gente pratica algo. Então, quando a gente está acordado, a gente faz um processo de aquisição do conhecimento. E quando a gente está dormindo, a gente consolida esse conhecimento. Então, é impossível adquirir conhecimento durante o sono, tá? Ou seja, o cérebro, ele tem duas funções para realizar em momentos distintos. Quando você está acordado, é absorver informação do mundo e aprendê-las, né? Pode ser através da sua memória de curto prazo ou de longo. E quando você dorme, consolidar tudo que você aprendeu. Então, na hora do sono, infelizmente, não dá para aprender nada. Bom, o REM, que é o estágio do sono do Rapid Eye Movement, ele tem esse nome porque quando você chega nesse estágio, seu olho ele mexe bem rapidinho. Ele foi descoberto em 1950, né? Quando cientistas fizeram diversas pesquisas a respeito disso. E ele é um estágio do sono, que ele é basicamente o último estágio do sono. Então, você passa aí por mais ou menos 3 ou 4 estágios do sono antes de atingir o REM. E quando ele ocorre, o que, que vai acontecer? Antes de eu falar o que, que vai acontecer, deixa eu mostrar para vocês aqui mais ou menos quando ele ocorre. Então, nossa pergunta de agora é: quando que o REM ocorre? Só um minutinho. Olha só, pessoal, tem um livro que é uma das referências que eu usei para fazer essa live aqui para vocês, que ele mostra o ciclo do sono humano. Então você tem basicamente 4 grandes ciclos, e o último dele, que pega aqui o 5º e o 4º, ele vai ser o sono do REM, que é o mais profundo. Um ser humano médio, quando ele dorme, ele passa por esse ciclo por volta de 3, 4, 5 vezes numa noite.
Aliás, esse livro é excelente para quem quer aprender mais sobre o sono. Se tiver profissionais aí da saúde, vale muito a pena. O Sleep Smarter é um excelente livro que explica tudo que vocês possam imaginar sobre o sono. Então, basicamente, depois de uns 90 minutos que você dorme e atinge os primeiros 3 estágios do sono, você entra em REM. E nessa fase do sono, digamos assim, você vai começar a consolidar a sua memória. Então, tudo que foi aprendido é aí que é gravado. É como se você pudesse escutar várias músicas durante um dia, mas o seu CD continuasse vazio. E depois, quando você dorme, é como se as músicas estivessem sendo gravadas no CD para sempre. Claro que assim, para sempre é um pouco too much, né? A gente tem 2 memórias, a de curto prazo e a de longo prazo. E a de curto prazo, ela pode ficar entre horas até meses. Enquanto que a de longo prazo, se você consegue realmente mudar um conhecimento da memória de curto prazo para a memória de longo prazo, você acaba ficando com ele aí por anos ou até para a vida inteira. Então, pessoal, o REM, ele é importante porque além de você consolidar as memórias e falar um idioma, nada mais do que é ter memória. Afinal, se eu vou falar assim, como é que é teto em inglês? Putz, eu preciso ativar uma memória, eu preciso ativar minha conexão sináptica para lembrar que teto é ceiling. Como é que eu expresso uma ideia no passado em inglês? Putz, eu preciso ativar minha memória para lembrar que eu tenho que colocar ali um ED na ortografia, ou sei lá, um som de T ou D, como I loved, I worked. Então, quando a gente consolida esses conhecimentos, eles ficam, digamos assim, mais facilmente disponíveis quando a gente quer usar. Então, como é que é teto em inglês? Opa! Ceiling! Eu estudei, eu dormi, eu consolidei. Pessoal, antes de continuar minha apresentação, para não ficar muito teórico, eu sei que esse é um assunto um tanto técnico demais, né? E quem já me conhece imaginava que eu não ia falar que era possível, né, aprender consumindo conteúdo. Então, dá para aprender dormindo bem. Se você aprende algo com qualidade, adquire algo com qualidade, depois consolida, o sono é o seu maior aliado para o aprendizado de idiomas e de qualquer outra coisa. Agora, vocês não esperavam que eu fosse falar aqui que existe aula, essas de 8 horas no YouTube que você aprende, né? Espero que não. Mas enfim, antes de continuar minha apresentação, eu queria tirar alguma dúvida ou outra, só para não ficar muito chato, não ficar muito teórico. Tem dúvidas aí, pessoal? Não, né? Tipo assim, o assunto é tão... o assunto é tão complexo, o assunto é tão assim, não tem nem dúvida. Agora, se fosse pra perguntar a pronúncia de 3 e a árvore... Exemplo, o porquê que muita gente faz intercâmbio e intercâmbio não funciona. Eu tenho uma dúvida, aliás. Tem alguém aqui nessa live que conheceu alguém que foi para um intercâmbio e se frustrou? Não em relação à experiência em si, à viagem, conhecer um país diferente e tal, mas a pessoa achou que talvez... Duas semanas ela fosse aprender muito, mas a pessoa achou que talvez 3 semanas ela fosse aprender muito. Eu queria saber se tem alguém aqui que teve essa experiência, porque eu, como professor de inglês e dono de escola, já recebi muitíssimos alunos que, enfim, faziam ali um curso nas coxas, fazia mal feito, sabe? E aí foi viajar achando que seria a solução dos problemas. Ah, vou ficar 2 meses no Canadá, vou ficar 6 meses na Irlanda. Né? E achou que o intercâmbio fosse resolver. E muitos alunos, eu acho que a maioria, fica muito feliz com a experiência
né, de outra cultura e de praticar o idioma, né, para ver que o idioma não é só uma coisa de livro e áudio que você fica falando e ouvindo aqui nas mesmas coisas, mas ele é usado na realidade e você precisa dele para sobreviver. Mas o que acontece? Essas pessoas se frustraram com o nível de inglês. Elas esperavam que teriam um nível maior do que elas obtiveram naquele período. E por que que isso acontece, pessoal? Porque o grande catalisador do aprendizado... Ó, escuta o que eu vou falar agora. Escuta, essa aqui é importante. Gente, se você sair dessa live, dessa aula, com esse conhecimento, com essa técnica, com essa consciência, sua vida já vai mudar completamente na hora de aprender qualquer coisa. O grande catalisador de qualquer conhecimento é o sono. E para ser mais específico, o REM, ou seja, que é esse estágio de sono mais profundo, que é a quarta fase do sono, que a gente leva 90 minutos para chegar nele, interessa. O que interessa é que sem o sono não existe consolidação de memória, não existe a recuperação das células, né, que se conectam para você poder, por exemplo, lembrar algo e fazer uma frase. Então, o que acontece, pessoal? Muitas pessoas acham que ter 10 horas de inglês num dia vai funcionar, né, no intercâmbio. Pô, eu vou estar lá, eu vou falar o tempo inteiro. Eu vou para a escola de manhã, eu vou fazer amizade à tarde, eu vou para o bar à noite, eu vou falar. E realmente, você, no intercâmbio, você tem muita oportunidade de praticar. Porque aqui no Brasil, praticamente, você tem que ter um amigo que fala inglês, ou você fala com o seu professor, ou você pega no Netflix, no, na HBO Max, na, né, nas plataformas, para você ouvir inglês, mas para você falar é difícil aqui. É difícil de você ter a oportunidade, diferente de estar num lugar que a oportunidade é abundante. Então, o grande quê do intercâmbio, a grande vantagem do intercâmbio, o grande pulo do gato do intercâmbio é a oportunidade de prática. Não é, de fato, a qualidade da prática, pessoal, porque a qualidade da prática você pode ter em qualquer lugar do mundo. Contanto que o seu input, ou seja, o que você recebe na sua cabeça, seja de qualidade. Exemplo, inglês com os fonemas. É, tô vendendo feixe sim, gente. Mas é, contanto que o input que você tenha na hora de aprender seja de qualidade, não importa onde você esteja. Cansado depois de um certo tempo. E você tem poucos RAMs, digamos assim, para você consolidar. Vou dar um exemplo, pessoal. Vou dar um exemplo. Esse é bem simples, hein? Vocês podem digitar aqui para mim. Se você pratica seu inglês durante 10 horas em um dia. Ó, essa é fácil. Se você pratica o seu inglês... durante 10 horas de um dia, aí você dorme de um dia para o outro. Quantas vezes você pôde consolidar esse conhecimento de 10 horas que você ficou aprendendo e praticando? Uma, porque você só dormiu uma vez. E como o REM, ele ocorre quando você dorme, você só dorme uma vez por dia, o que acontece? Essas 10 horas que você estudou, elas vão ser consolidadas uma vez. Agora, então, obviamente, como é muito conteúdo, não vai dar para consolidar tudo que aprendeu nas 10 horas. Imagina o tanto de conteúdo que não dá para aprender em 10 horas. Agora, e se você pega essas 10 horas e divide em 5 dias? No dia 1, você aprende 2 horas, conteúdo, dorme. REM, consolida 2 horas. Opa, menos consolidação para o meu cérebro fazer. No dia 2, 2 horas. Dia 3, 2 horas. REM. Dia 4, 2 horas. REM, consolida bem. Dia 5, 2 horas, RAM. Então, você teve as mesmas 10 horas de conteúdo, só que com 5 períodos de sono, né? Em cada período de sono, você teve vários RAMs lá. E o conteúdo para você consolidar por noite de sono foi muito menor. Então, você consegue consolidar com muito mais qualidade. Então, se você vai fazer um intercâmbio, por exemplo, e vai ficar 2 semanas, né? Eu vejo muita gente falar, nossa, eu vou pro Canadá, eu vou pra Austrália, eu vou ficar 3 semanas, ai que festa! E eu ser sincero, né, gente? Às vezes dói meu coração também, né, estragar a felicidade dos outros, mas eu falo, ah, legal, né, você vai ver outra cultura, você vai ver canguru, você vai ver água-viva lá que nunca morre e mata todo mundo. Eita, que mórbido que eu falei, mas é, a Austrália tem dessas, viu? Então, você vai comer comida diferente, você vai fazer umas coisas muito doidas, mas a sua expectativa é essa, né? É aproveitar a cultura, andar de avião, né? Ter o jet lag. Você deveria, realmente acredito que você deveria
quando você faz um intercâmbio de 3 semanas, focar na experiência e não no conhecimento, porque em 3 semanas você vai ter 21 noites de sono. E 21 noites de sono não são capazes de consolidar o idioma inteiro igual o inglês. Tá? Então é por isso que os intercâmbios podem não funcionar, a depender do prazo, a depender da pessoa e tudo mais. Pessoal, é por isso também, né, essa história do sono, é por isso que 100 horas em cursos intensivos, sei lá, você faz 10 dias de 10 horas, tem menos resultado do que 100 horas de intensivo. Sei lá, você faz 50 dias de 2 horas. Então, quando o assunto é aprender um idioma, você precisa aprender uma quantidade, tá? E depois consolidá-la, e não aprender aos montes. Quando o assunto é aprender idioma, quantidade não é qualidade. A primeira hora que você estuda, se é um estudo mais intenso, você absorve bem, a depender também de você. Mas a segunda hora já fica super improdutiva. A terceira, você já não está mais absorvendo nada. E lembrando que você vai ter que dormir para consolidar tudo isso, tá? Se tiver algum profissional aí da saúde na live para embasar aqui o que eu tô falando, né? Hoje em dia, com as pesquisas que têm saído, os artigos, os médicos têm descoberto, pessoal, que o sono é a base da saúde e da inteligência, né? Entre nutrição, hidratação, atividade física, saúde mental e sono, o sono ele ganha sim dos outros de lavada, porque o sono é a coisa mais importante para a saúde de um ser humano, não só a física, mas também como a mental e a nossa inteligência, a nossa cognição, tá bom? Se tiver alguém da área da saúde aí e quiser comentar, vou ficar bem feliz. Bom, é por isso também, pessoal, que às vezes imersões não contribuem tanto com o conteúdo. Então, eu vejo muitas escolas oferecendo, eu já pensei em fazer imersão na minha escola, alugar um sítio, uma chácara bem bonita, né? E pegar vários professores para fazer várias coisas ali, várias atividades no dia. E assim, como experiência, eu acho fantástico. Experiência, oportunidade de usar o idioma, toda a questão social, de estar com outras pessoas, é fantástico. Mas em conteúdo, você não vai absorver muito. Você não pode esperar, né? Um ser humano médio, ele não pode esperar que ele vai aprender mais de 10 palavras por dia, mais de 15 palavras que seja. Ou alguém, um Einstein, um mini Einstein, vai aprender 20 palavras por dia no máximo. Não importa se você vai ficar 2 horas ou 10 horas em imersão, né? Aprender em imersão não funciona, tá? Funciona para você praticar o seu inglês. Uhul! Vou praticar o meu inglês! Funciona para você ganhar experiência, perder o medo com a língua, botar a cara a tapa, perder a timidez. Essas coisas também são importantes, pessoal, também são. Mas o ponto é aprender, que às vezes é a expectativa dos alunos, aprender, evoluir, subir o nível. Isso não acontece em imersões, tá bom? E é por isso também, quem é aluno aqui do curso pode falar, hora de vender o peixe. Tem aluno do curso aí? Ah, espero que sim, hein? Digita aqui se você é aluno do curso. Agora eu vou fazer um jabazão, hein? Vou fazer um jabazão. Se você é meu aluno, digita aqui. Eu sou aluno da Spoken, eu estou na aula tal e eu gosto ou não gosto do curso por causa disso ou daquilo. Pode botar aqui, tá? Mas vamos lá. É por isso que na Spoken a gente não endossa fazer 2 práticas ao dia, né? Claro, em casos raros que a gente percebe que a pessoa tem uma boa cognição, às vezes ela quer fazer uma de manhã, uma noite, sabe? Tirar aquela siesta, aquele soninho à tarde. Quando a gente tem alunos que a gente percebe que é avaliado pelo nosso time de tutores, percebe que tem capacidade, a gente até vai. Mas no geral, tá? Para a maioria, eu não recomendo fazer 2 práticas no dia. Nunca, jamais. Por quê? A primeira prática, você absorve bem. A segunda prática, o que, que vai acontecer? Você já vai estar com a cognição cansada. A gente não tem essa capacidade cognitiva de aprender muito, né? E ainda você precisa fazer o quê? Consolidar com o RAM. Quanto mais conteúdo você tiver para ser consolidado com o RAM, o que, que vai acontecer? Menos qualidade vai ter. Tem uma pergunta agora. Pessoal, gostaria de agradecer todo mundo aí que está falando, hein? Olha, vocês superaram as minhas expectativas. Tem muita gente, só para deixar claro que eu tô vendo, a Zilma falou, olá, sou aluna, a Liz falou, sou aluna, a Claudinha Vargas, sim, Lauerman Marcon, tem, a Liz falou que adora o curso, a Zilma falou que adora o curso, a Feliz Alencar, eu sou aluna, Carol, eu sou aluna, tô na aula 41,
O Ruth Nilson fez uma pergunta. Então, imersão é para quem já sabe inglês? Olha, Ruth, imersão é para quem quer fazer imersão, tá? Desculpa ser redundante, mas assim, se a pessoa quer ir na imersão para aprender, ok, você pode ir para aprender, mas saiba que você não vai aprender muito, porque a gente tem uma limitação cognitiva. Agora, se a pessoa já sabe inglês e vai para praticar, eu acho que é mais negócio, porque daí você não vai lá para aprender coisas novas, você vai para praticar o que você já sabe, ganhar naturalidade, ganhar espontaneidade, usar sua criatividade, aí é fantástico. Mas para aprender inglês, pessoal, precisa ir devagarzinho, fazer com qualidade, devagar e sempre. A Zilma falou que tá na aula 209. Salve de palmas para Zilma, pessoal! Ó, pessoal, tá todo mundo aqui trabalhando, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó, o Lucas, o Gabriel, a Fernanda, além de suporte, eles também estão aqui trabalhando. Então, passava de palmas pra Zilma, que tá na aula 209. Ó, a Denise tá na 213! Palmas mais fortes. Parabéns, parabéns. O Preto Artesanato, seu aluno, vamos fazer as aulas. E a Matarena, 213 também! A gente não pode deixar a Matarena sem palmas. Uhul. Muito bom, pessoal. Obrigado, viu? Agora eu vou voltar aqui para a apresentação. Deixa aqui as dúvidas, o suporte vai respondendo, depois eu volto para responder mais. Então, eu tenho uma pergunta para fazer para vocês agora. Vamos lá. Interajam, ok? Pode escrever aqui o que vocês acham. Então, quem dorme melhor aprende mais, pessoal? Pode interagir. E é simples, é sim ou não? Quem dorme melhor aprende mais? Quem dorme melhor aprende mais? Bom, a resposta, a primeira pessoa da resposta foi a Esther Aline, depois a Zilma. Ambas falaram que sim. Pessoal, sim. Quem dorme melhor aprende mais. Então, eu não sei se vocês já viram aquelas pessoas que estudam para concurso público ou para vestibular, que ficam estudando, bebendo café de madrugada e vara à noite, dorme mal e tem que acordar cedo para trabalhar no outro dia. Pessoal, a pessoa está perdendo a vida dela, a saúde dela, investindo tempo num estudo que não vai vingar. Porque, eu vou repetir o que eu já falei antes, mas assim, esse é o grande takeaway dessa live. Essa é a grande mensagem que tem que tocar o seu coração! Dessa live. Se não tocar essa mensagem no seu coração, não valeu de nada essa merda dessa live. Então, ó, eu vou repetir o que eu já falei. O sono é o grande catalisador do aprendizado. Aprendizado de longo prazo. Se ficar no curto prazo, a memória de curto prazo, você aprende, você esquece. Então, eu vou repetir. E você precisa sair dessa live com essa mensagem no seu coração. Depois que você dormir, você vai consolidar essa mensagem. Você vai ver. Dorme bem hoje à noite, você vai ver que amanhã você vai lembrar. O sono é o grande catalisador do aprendizado. Então, essas pessoas que estudam para concurso público, ou essas pessoas que... Ah, eu tenho uma entrevista de inglês daqui a 3 meses! E quer fazer aquele monte de inglês que ela não fez a vida inteira! Ela quer fazer em 3 meses, não vai dar certo, meu amigo, não vai! Vai ter gente prometendo que dá certo? Vai! Quem quer te vender um curso de inglês vai sempre te prometer o que você quer ouvir, meu amigo. Mas não é verdade! Não é verdade! Então, se você tem uma entrevista de emprego e quer varar a noite estudando inglês, tem que trabalhar, tem que lavar a louça, tem que descongelar frango, botar roupa no varal e ainda tem que estudar inglês e não tem tempo e vai estudar de madrugada e vai deixar de dormir para estudar inglês porque você tem uma entrevista de emprego, meu amigo, não vai funcionar, não vai. E de novo, porque o sono é o grande catalisador da nossa memória. Eu realmente espero que essa mensagem tenha tocado o coração de vocês. Fernanda, essa mensagem tocou o seu coração? Muito. Lucas, essa mensagem tocou o seu coração? Yes. Gabriel, essa mensagem tocou seu coração? Muito. Então já posso dormir tranquilo hoje, porque eu toquei o coração de 3 pessoas com essa mensagem. Espero que eu tenha tocado mais aqui. Mas vamos lá. Durante o sono, tá? A gente consolida as memórias. Outra coisa muito importante, pessoal, é que o sono, ele também consolida as habilidades motoras que a gente aprendeu durante o dia. Então, se você faz um instrumento musical, canto, artes marciais, ou se você está aprendendo a dirigir, qualquer coisa que seja motora, a mesma coisa o sono faz. Ele começa a consolidar toda a parte motora
do seu corpo. E falar um idioma, para quem não sabe, é uma habilidade motora. Muita gente acha que falar um idioma é adquirir um conhecimento. Isso não é verdade. Falar um idioma é exercer uma habilidade. Se fosse só adquirir um conhecimento, na escola daria certo, porque a gente aprende horrores na escola e aprende na quinta série inglês, na sexta, na sétima, aprende inglês e sai sem falar how are you, né? E por quê? Porque não praticou. Então, a gente usa muito esse termo aqui na Spoken English, que é a motricidade. A motricidade é basicamente o fato dos seus músculos, né? Todos. O diafragma, o pulmão, a garganta, a boca, a língua, os lábios. Tudo isso se mover na hora certa, no momento certo, de forma espontânea para você falar uma língua. Igual eu tô fazendo agora. Né? Eu falo bem português porque eu tenho a motricidade do português. Ou seja, pratiquei muito, a mesma coisa com o inglês. E tô adquirindo agora a prática do alemão, a motricidade. Então, você vê que são coisas muito básicas, mas que as pessoas não pensam, tá? Bom, para não ficar também muito só a minha opinião aqui, já eu vou dar a fonte, mas eu quero mostrar para vocês um vídeo de um especialista. Esse especialista, ele é da Fundação do Sono. O Sleep Foundation, a Fundação do Sono, é a fundação mais respeitada no mundo e mais reconhecida pelos cientistas quando o assunto é pesquisas em relação ao sono. Então, eu vou passar para vocês. Aliás, esse vídeo não tem em português, tá, pessoal? Esse vídeo não tem em português. O nosso time aqui, mais específico, Gabriel, colocou legenda para vocês. Então, eu quero passar o seu assunto, Gabriel! Então, obrigado, Gabriel. Então, para vocês, né, não terem dificuldade com o inglês, claro que os nossos alunos não vão ter, né, gente? A gente sabe todo mundo, mas tem gente aqui que não é aluno na live, né? Então, para quem não é nosso aluno e não entende inglês falado ainda, o Gabriel botou as legendas. Você vê como saber inglês é bom? Porque você consegue consumir conteúdo, às vezes, sem precisar de legenda, né? Então, eu já vou botar já. Antes, eu vou responder uma dúvida. A Esther perguntou, é possível sonhar em inglês? Esther, é sim. Geralmente, você não sonha com aquilo que você não conhece. Eu, quando eu era criança, eu tinha o sonho de falar inglês e eu sonhava que eu tava falando inglês. Mas era tudo... Então, não eram palavras concretas, tá? Então, eu sonhava que eu estava falando inglês, mas tudo que eu falava era desconhecido, era information. Depois que eu comecei a falar inglês de verdade, aprendi, viajei, casei. E aí, quando eu casei com um australiano, a gente falava muito inglês, ele nunca aprendeu português. Cafajeste. Então, ele nunca aprendeu português, só eu falava inglês com ele. E aí eu acabava sendo muito intenso no meu inglês, e quando eu sonhava com ele, eu sonhava que eu estava falando inglês, porque eu nunca falei em português com ele. Então aí sim que era o inglês as palavras corretamente, tá bom? Muito boa a sua dúvida, viu? Então é possível sonhar em inglês, que você fala inglês, mas você não fala de verdade, é totalmente information, e quando você aprende inglês de verdade, você sonha com as palavras e estruturas verdadeiramente. Bom, vou passar um vídeo aqui do especialista em sono falando a respeito do sono e da consolidação de memória, sobretudo a memória de longo prazo e de curto prazo. It turns out that sleep is important for memories at two different times. It's important before you ever go into the waking situation where you're going to try to learn something. And it's important after that happens as well. If your brain is too tired in some sense, it can't take information in as well. Some of this has to do with an inability to pay attention even. But there seems to be something deeper than that in the actual memory circuits that gets fatigued so that you don't learn as well. After you learn something, that memory that you have formed is not in its final form. That the brain still has to do a lot of work with that memory to get it into the form where it's going to be stable and useful to you. It's not something you have to pay attention to. It's not a time that you have to keep practicing and rehearsing what you learn. Your brain will take care of this all by itself, and it seems to do most of it while you're asleep. Part of what it's doing, we know, is actually strengthening the connections within the brain that are the basis of those memories, because that's how memories are stored, is in the connections between brain cells. But we also know that it's taking those memories and it's shuffling it around to different parts of the brain. The brain where you keep information on what you had for breakfast today is different from the place where you keep information on what kind of breakfast you like and what you might want to order for breakfast in a restaurant. Those are different kinds of memories, but that second one
of what you might like in a restaurant is built from lots of specific memories of what I had for breakfast today and yesterday. And that process of moving the information from one part of the brain to another also seems to be occurring during sleep. It turns out that